Bem, vamos agora preparar um risoto de champignons e espinafre. É uma entrada muito boa para restaurante ou também uma guarnição para prato. Temos então espinafre, vinho branco, queijo parmesão, sal, pimenta, caldo, champignons, pleurotos, arroz e manteiga. Deixamos se esquentar um pouco a frigideira, colocamos óleo, deixamos adquirir um pouco de temperatura e vamos colocar a cebola. Deixamos um pouco. Em seguida, acrescentamos os champignons. Os pleurotos deixamos para o final porque são mais tenros. Então, eles podem se cozinhar demais se colocarmos agora. Quando a cebola ficar transparente, vamos acrescentar o arroz.